Cadê a segurança do bombeiro? Os caras sem roupa, sem nada, velho. Tu viu ali? Rapaz, o problema da estrutura. Sem luva, sem nada, velho. Sem estrutura nenhuma, cara. Sei lá, aqui também tá. Porque eu não tô rapaz, também, viu? Sem estrutura nenhuma. Transportar a bateria aí, vamos lá. Ei, cadê a segurança do bombeiro? Os caras sem roupa, sem nada, velho. Tu viu ali? Rapaz, o problema da estrutura. Sem luva, sem nada, velho. Sem estrutura nenhuma, cara. Sei lá, aqui também tá. Porque eu não rapaz, também, viu? Sem estrutura nenhuma. Transportar a bateria aí, vamos lá.